Fala pessoal, ConanBR aqui na área, continuando nosso detonado no Tomb Raider. A gente saiu da tumba e agora tá um pouquinho pra frente. Primeiro load é um pouquinho demorado, é normal. Eu descido aqui, né? There's been a bloodbath here. What happened? Quero nem saber o que deve ter acontecido, né? O mapa. Eu não esqueço que dá pra correr, mano. O bom é tentar fazer 100%, né? Se der, Deus não der, o fogo. Jonah, I made it inside the temple. I think we found something here too. Some numbers. I'm gonna clear it off. The numbers on the pillars look like the first half of dates. Ishel on the left, Shakshel on the right. Vamos lá. É basicamente, ó. Vamos ver os negócios, né? Primeiro são fáceis e os demais vai dificultando. Aquela olhada pra cima, vai que tem alguma coisa. É, mas é basicamente aquilo ali. Ele vai fazer a continuação dos pilares, ó. Tem que fazer as... Eita, que susto. Ele vai fazer os... negócio que tá ali. No... Nesse negócio que dá pra girar. É basicamente isso aí, ó. Cada vez que abre, vai aumentar um ali. Basicamente isso aqui, ó. E do outro lado a gente segue o que tá no pilar da direita lá. É o três pontinhos. Vai, caramba. Parece que não almoçou. Tá muito fácil aqui, mano. Certeza que deve ter mais coisa. Capaz que não, né? Vamos ver se aumentou lá. É, aumentou um aqui, ó. Mas não é difícil não, mano. É só prestar atenção, ó.
E aí no outro lá. Ver se tem algum negócio pra gente saber. Lá, ó, tem um em branco e o outro é um. Tipo um. Parece um ossinho de cachorro, mano. É só seguir o que tá na, no, na, na parede lá, mano. Shell. I think I've seen the date on the left somewhere. The photo from Cozumel. Maybe there's a clue. In the Maya long count calendar, all dates have 5 numbers. This numeral was damaged to look like a 13. But what if it's really an 8? That's a 2,000 year difference, and the constellations would be in a completely different position. So the star path would lead west. To somewhere in Peru. The last number on the left pillar is 0. The last number of the left pillar should be a 0. Aqui é 0. É o negocinho ali, ó. Aqui. Okay, Jonah. What's the final number for Shack Shell? A line across with 2 dots on top of it. 7, I think. Thanks. Não entendo nada de número Maia, então. A gente vai. Vai no se acho. Dá aquela olhada, né? Vai que tem uma coisa pra cima, pra baixo. Não custa nada. Negócio na parede ali. Deve ser importante. Hey, Lara. It's Abby. Oh, hey, Abby. I found a mural. It seems to depict some kind of journey. Entering through a jaguar mouth follows a serpent toward a silver eye. Uh-huh. On the way, there's a spider and an eagle that rises toward a temple. Okay, I don't know about most of that, but the jaguar mouth is back this way. Really? Yeah. Cat sculpture, big teeth. Oh, here. He's back. Laura, you okay? Yeah, I'm heading back. Good. I think you're gonna like this. Oh, I can't figure out what this means. É, tem coisa que ela só. Ela vai aprendendo, ganhando conhecimento, né? E vai aprendendo a. As linguagens ela consegue decifrar. Talvez não consiga de primeira porque ela ainda não tem o conhecimento. Mas se ele seguir a média dos outros games, o mapa fica aberto após você finalizar o game. Você pode voltar pegando coisas que antes você não conseguia. O bom é sempre olhar bem os lugares, né? Ganhamos uma nova habilidade ali, que dá pra prender os caras no teto, igual esses indivíduos que estão aqui mortos. Nada antes de pular, vai que... Ah, acho eu que deve ser na água. Bora. Bora pular. Fuja das ruínas inundadas. Já são predadores quase Pilar atacarão. Ok. Já sabe que tem piranha aqui.
Tem uns bolsões d'água, deixa eu pegar um ar aqui com ela. Acho que dá pra esconder na vegetação ali conforme for passando. Só vai. Tem um bolsão d'água aqui, ó. O negócio é na calma aqui, porque senão pode dar ruim. Outro bolsão ali, ó. Negócio é ir olhando bem, porque senão pode dar ruim e ela acaba morrendo afogada. Ah, nós viemos. Gente, aqui, ó. Ai, ai. Nossa, deu ruim. Quando eu olhei as piranhas já era tarde. Pera aí que agora eu vou na manha. Vou pegar o bolsão aqui e vou esperar as piranhas sair dali. Aí, passei. Vou nadar o mais rápido possível pra baixo aqui. Eu sempre esqueço que dá pra apertar o gatilho aqui que ela nada mais rápido. Ah, mentira, eu já tinha passado delas, mano. Também foi erro meu que demorei pra pressionar o gatilho pra ela nadar mais rápido. Vou achar um bolsão aqui, mano. O problema é que tem muito peixe, tu não sabe o que é peixe e o que é piranha, né, mano? Ali tem um bolsão. Deve ser pra cima esse negócio, mano. Boa! Eu não ia ficar lá tentando explorar com aquelas piranhas querendo me matar, mano. Full up. Can't carry anymore. Base camp. This is Omicron team. We've been ambushed. Base camp, come in. Anything? Quiet. I need to hear. I still can. Holy Christ. What are they so afraid of? Não quero nem descobrir do que eles estão com medo, mano. Shit, I lost my radio in the crash.
Eita caramba, parece um tipo de canibal, mano. Full up. Can't carry any more. Stay back! I'm warning you! Stay the fuck away from me! Ah! Ah! Calm down. We just need to wait it out until the reinforcements arrive. Floresta consegue ser muito assustadora quando quer. I know they're out there. Arrival is imminent. I see it before it sees me. Hangar in sight. We're here. Give us 60 seconds and we're in. You men form a perimeter. Acho que deu ruim pro cara. Quer nem saber, deixa eu morrer. What are those creatures? All full up. Can't carry any more. There has to be a way out of here. Maybe in the direction they came from. Pera, não posso criar um coquetel motor. É bom pra defesa. Pra lá, mano. Deixa eu ver, acho que dá pra ir por aqui, ó. Pera aí, tem coisa errada aqui. Deixa eu ver se tem alguma passagem, alguma coisa. E pra ir pra lá. Por que ela sobe aqui, ó? Volta, Lara. É pra pular mesmo, criatura. Everywhere. The creatures kill them. But why? Jonah, Abby. Hey, Laura. I saw something. Trinity is being hunted by some kind of creature. What? It made hissing sounds and moved so fast. Lara, that sounds like the legend of the Pishtaco. You pulling her legs? No. I know what I saw. Are you safe? Yeah, I'm on my way back. A saída novamente tá por baixo, mano. Só vai. Não, tá pra cá. Aquela ajeitada no cabelo, né? Mano, tô com medo que aquele bicho pule em mim, mano.
caçar nada não, irmão. Vou caçar a saída daqui. Tá aquele caminho alternativo aqui, ó, uma tenda. Eu já habilito as habilidades que eu tenho. Ah, entendi. Eu tenho que habilitar as de antes pra... É tipo uma sequência, né? Só pode ir. Ó, aí ele abre o próximo. Só consegue, tipo assim, abrindo ele na sequência. Aqui teria que habilitar esse aqui, que tá aberto. E depois o próximo. Bom, vou deixando esse vídeo por aqui. Quem gostar, deixa um like, se inscreva no canal e tamo junto.